modelo dele. E agora está ficando mais alto. Thank you.
بالي كذلك، شو بتمنى فيها نقطة سنة حلوين. Não pode ver. Vira-se para arrebentar tudo. Garro aqui, para eu tirar. Nada. As sementes? As sementes. Vou pôr velho e a devagar. Ali a tirar, hã? Solta assim, está a carregar as pilhas? Sim. Todas? Todas não. Galegos? Ego! Está tirado de fotografia. Tem vinho, alho. A centeia é 135, a farinha centeia. É o tipo de farinha. Mas a qual é a parte de milho? É este tipo. É tipo. De... Já tem aí sempre aí onde também tenho para Broa, porque tenho ali aqueles sacos é para ela, que é para Broa. Tem uma padaria que cose.
us in some of the electric also. Thank you.
Agora o alto até no automóvel e vamos conduzir. Primeiro, explicar bem a farinha, põe nesta máquina aqui. Máquina mecânica. Sim. Depois ela vai à água, ela sal e fermento. Fermento para quê? Para ele crescer, para ser maior. Que ele quando sai fica pequenino, depois cresce. Foi. Ganha volume. Amassa ali 20 minutos. Para a broa? Não, para ali, um pouco pequenino. Ah, para a broa então. Para um quarto de hora, menos 5. 20 minutos, preferes, para aquilo que está a mover. Obrigado.
seca. É pau, é pau. Tem, aqui isto é também? Couro? Não, couro e pau. Aqui? Isto aqui é pneu que a gente põe para não romper tão depressa. Pois é, eu nunca vi. E é mais quente para os pés, não é?